Boas pessoal, daqui o PMNek e hoje trago-vos um novo vídeo. Não é sobre speedruns, nem de let's plays, nem de giveaways. É um vídeo para anunciar a parceria do meu canal com a Inazuma Thunderbolt. A Inazuma Thunderbolt é um blog sobre Inazuma 11 e Pokémon. Eles também têm uma página no Facebook e um canal no YouTube depois para já vamos vamos passar para o site vamos ver como é o site deles o site ainda está em WordPress como podem ver está aqui ainda é thunderbolt.wordpress.com ainda está em WordPress está em desenvolvimento já tem uma aparência na minha opinião tem uma aparência mais mais apelativa pá. tá mais x do que do que como estava antes e aqui tem o feed das notícias são os vídeos que Pronto, o dono do site tem postado. Ele também pode postar eh, os vídeos dos, dos parceiros. Tem aqui ao lado os parceiros, tem, os youtubers. Tem páginas parceiras também. Aqui, se clicarem aqui vão para a página do Facebook de, do Inazuma Thunderbolt. Aqui são os vídeos do, do, do canal deles, como já tinha dito. Tem aqui uma poll sobre qual será o novo jogo de Pokémon pá, eu não sei. Um remake de sino. um remake de sino que corta a corta gente foi muito fixe. Podem votar. Acho que ainda não podem criar conta. Eu acho que ainda não tem o, o formulário de registro. Mas pronto, tem aqui muita coisa. Tem Pokémon Bolt Emerald Que é uma ECROM do Pokémon Emerald mesmo feita pelo, pelo criador do site. Acho que era capaz de dar uma boa série. Talvez até mesmo para o próprio criador ou ou para algum parceiro. Um, quando a como Home estiver terminada, não sei se já está. Não sei se já terminou. Mas pronto, tem aqui Solar Runs de Pokémon X e Y. A que tem aqui. Oi? Onde é que está? Acho, acho que tinha aqui um vídeo. Sim, tem aqui. Esse... O meu computador está muito lento, não, não levem a mal. Tenho os poderadores abertos noutro, noutra janela. Tem aqui uma Solar Run do Blaziken no Pokémon X. Acho que é muito interessante, sinceramente. Só que eu até, até gostava de fazer, até há, há poucos dias pensei: vou fazer new game no meu Pokémon X. E queria fazer um desafio, uma espécie de Wonderlock. Por acaso, Solo Run parece uma boa ideia. Só que eu não tenho um Capture Card de 3DS para gravar. Com boa qualidade. Bah, não digo que com um tripé e com uma câmera não fique mal, mas. É um bocado. É um bocado mais complicado, não fica tão confortável a jogar à vontade e tudo. O que é que eles têm mais? Vamos aqui ver: Gym Leaders, Elite Four, Sky Battles. Vamos aqui aos Gym Leaders para, para ver. Eles têm aqui tudo: Tem os Pokémons que, que os Gym Leaders usam, a especialidade do tipo, o TM que ganham após, após enfrentarem o, o Gym Leader. Acho que não tem, não tem aqui a imagem do. Do crachá, ah, mas também... Isso depois podem, podem ver quando conseguirem. Se merecerem. <laughs> Brinquei com vocês. O que é que mais tem aqui? Pokémon home de Ruby e Alpha Sapphire. Tem mecânicas de surf. O que é isso? Ah, sim. São... Ah, estava que havia aqui coisas novas que eu ainda não sabia. São aquelas imagens dos Pokémon quando fazem surf e dive. Kyogre aqui. Muito bonito. Isso tem aqui muita coisa sobre o Pokémon. Pokémon Shuffle... Que é um jogo que eu tenho andado a jogar. Eles aqui ainda não têm isto completo, mas eu espero que eles que eles consigam voltar aqui as localizações com os Pokémon. Mas o... os criadores do jogo também têm estado adicionar níveis. Assim torna-se um bocado complicado ter tudo assim atualizado. Mas não é difícil, não é difícil. Vocês conseguem fazer. Só virem. Só virem assim com atenção até conseguem -me ouvir aqui a jogar. Ó. Oh, viram, viram? Tinha aqui já o shuffle já aberto e tudo. Isto é um vício do caneco. Aqui na zoom Leva não, não vou adiantar muito porque eu fiquei na parte dos aliens quando vi a anime e não vou, não vou mesmo adiantar muito, ainda me vou spoilar uh, Falando em anime, eles também têm aqui... Onde é que está? Pokémon na Origem Para quem quiser ver é, Tipo a história do Red Mas em anime e aqui eles têm o, os vídeos falados em português, ou seja, não precisam de ouvi-los em japonês para e ler, a, ler as legendas. Pá. É muito espetacular, muito muito bom mesmo. Tem fanfics, tem sorteios por acaso. Acho que agora não tem news mas eu, eu posso ajudá-los um dia mais tarde. Por acaso tem aqui uma altaria que fiz e que por acaso todos despachá lo tem as, as ribantes todas no máximo dos contests, tem tem tudo. So, tenho aqui os parceiros, já vos tinha falado. Pokémon Battle League é Pode ser aquela cena do VGC que anda por aí. Acho que está um bocado desatualizada acho que isto é do ano passado. Acho que é do Tour do ano passado. Mas vocês podem vir aqui ao site com calma. Podem ver isto tudo um a um, todos aqui. Eu agora não vou ver porque assim o vídeo ia ficar muito extenso. E assim ia demorar muito a fazer o upload. Não é que eu tenha um upload mau mas sim o vídeo ia carregar muito tanto para quem está a ver como como a própria internet Deem aqui uma saltada com calma podem deixar os vossos comentários aqui ó deixem isto de passar as podem deixar aqui podem deixar aqui os vossos comentários a os posts do aos tweets ou é pá sinceramente não sei muito bem assim se de blogs mas pá, podem chegar aqui então Pronto, aqui, aqui não podem, mas aqui dentro das destas cenas já podem, destas tags. Já podem ir lá, dentro da página e deixar o vosso comentário. Podem ir também no, nos vídeos e comentar, podem ver, podem se divertir. São livros. É tudo o que, que vos tenho para anunciar e não percam os próximos vídeos, devem estar aí a sair. De Super Mario Bros 3, Speedruns, só pensa acabar quando, quando chegar mesmo ao castelo. Espero que tenham gostado. E é sempre boas notícias para cima. Fiquem bem.